Olá, enfermagem de todo o Brasil! Estamos na Semana da Enfermagem. Muitas escolas, faculdades, hospitais estão celebrando a Semana da Enfermagem. E hoje eu quero conversar sobre o piso salarial da enfermagem, que muito provável, olha só a condição que a gente está, né? A gente está na espera, à espera de um milagre. É muito provável que o presidente sancione aquele projeto de lei para destinar uma verba do orçamento para pagar o piso da enfermagem. Mas não acabou por aí, não acabou por aí. O mesmo ministro que suspendeu o piso salarial da enfermagem, inclusive, recentemente ficou internado, recebeu cuidados da enfermagem e nem assim se sensibilizou com a nossa categoria e nem assim compreende a responsabilidade do nosso trabalho na área da saúde. Recentemente aí vimos um vídeo em que ele fala que se virar moda todas as categorias exigirem o piso salarial, o país vai entrar em colapso. Ora, isso é uma questão para os gestores aí de economia dos ministérios possam resolver, mas todas as categorias merecem sim o piso salarial. Aqui eu estou falando da enfermagem, não quero comparar a enfermagem com nenhuma outra categoria, tá? Nem colocando acima e nem colocando abaixo da enfermagem. Não quero, eu só quero saber o que é justo, o que é da enfermagem. Então, fiquemos atentos, fiquemos atentos. Pode ser que no dia 12 o presidente assine essa lei para destinar a verba, mas ainda a nossa lei ainda está suspensa. E o problema disso tudo é que o tempo está passando e aí com esse tempo também as áreas que não têm interesse, né, os grupos que não têm interesse em aprovar, fazer valer a lei do piso salarial da enfermagem, vão se articulando para achar aí justificativas para dizer que não é possível pagar o piso salarial da enfermagem. Vão dizer que vão o quê? Demitir todo mundo? Né? Ou que vão contratar para pagar. Não, é complicado, complicado. A gente não pode aceitar esse tipo de chantagem. A gente tem que ser firme, a enfermagem tem que permanecer unida e reivindicar os nossos direitos. Continuemos nos manifestando nas redes sociais. A gente tem que mostrar que a gente está incomodado com isso, que a gente está indignado e que a gente merece um salário digno, tá bom? Parabéns para toda a enfermagem do mundo inteiro. Parabéns, que esse mês é nosso, né? O mês da enfermagem. E a enfermagem carrega a saúde nas costas. Então, a gente merece tudo que é de bom. Da minha parte, eu deixo um grande abraço a todos os profissionais de enfermagem, de norte a sul, leste, oeste do Brasil e de todo o mundo. Tá bom? Um grande abraço, saudações!